Olá, galera. Isso aqui é uma introdução que nós vamos fazer sobre o COBOL para vocês entenderem exatamente como é que o COBOL funciona, né? Como é que ele foi criado, por quem foi criado, como foi idealizado, né? Por que surgiu o COBOL, como ele funciona hoje, a linguagem em si, como a linguagem funciona e as suas aplicações. Uma das coisas que nós vamos entender aqui, que eu preciso que você, antes de eu entrar na introdução da história do COBOL, falar um pouquinho sobre a história do COBOL. Vamos entender uma coisa, pessoal. Eu gosto de falar isso, frisar isso muito para os meus alunos, inclusive nos cursos presenciais, etc. COBOL é a linguagem de gente grande. Ponto. Por que que eu digo isso? Porque o COBOL não é uma linguagem de modinha. Você não vai ver o COBOL, por exemplo, fazendo tela, apesar que ele faz tela, tá? Para surpresa de muitas pessoas aí. Hoje em dia você acessa, por exemplo, o aplicativo do seu banco, puxa um extrato. Né? E naquele extrato tem todos os dados relacionados, tem suas informações, tem as informações da sua conta, etc, etc. Quem você acha que processou aqueles dados? O COBOL, ele foi criado, né, uma das coisas que nós vamos falar aqui, para poder trabalhar com alto volume de processamento, alto volume de dados. O COBOL é a única linguagem no mundo robusta o suficiente e veloz o suficiente para fazer múltiplos processamentos simultaneamente. Então não se assuste se o seu histórico do banco, teu extrato, o contrato que você faz, etc., com o seu banco, a origem desse processamento foi feito pelo COBOL. Poxa, mas você está acessando pelo app, por exemplo. Tudo bem. O app, uma camada do seu aplicativo, do seu telefone que você está acessando, foi escrito em uma linguagem como React, Active, um Ruby Rails, um Python, né, e etc. Você pode ter um aplicativo na web, por exemplo, em .NET, em Java, em PHP, etc. Mas por trás, background, tá? O COBOL é que está fazendo toda essa paradinha. Eu costumo dizer que antigamente aqueles cargueiros, aqueles navios gigantescos, né? E todo mundo via quem trabalhava na proa, via quem trabalhava no convés, via o capitão, via os marujos, via o pessoal trabalhando. Mas quem movimentava aquela máquina era o pessoal da sala de máquinas, ou seja, aquele grande navio, aquela coisa gigantesca, era movimentada pelo pessoal que ficava jogando lenha na fogueira da parte de baixo do navio, dentro do navio, no porão do navio. Eles faziam aquele movimento, né? Eu sei que é uma analogia idiota, mas é como se eles fossem os programas COBOL de hoje, tá? Então por fora você vê uma camada. E por trás você não sabe o que está por trás daquela camada. Então por isso que o COBOL não é falado, porque ele trabalha em background, ele trabalha em back-end. Por isso que o COBOL não é tão falado, porque ele não é uma linguagem de moda. E quando ele é falado, o pessoal faz chacota dele, fala que ele é antigo, que ele é arcaico, etc, etc, etc. Mas é um antigo, um arcaico que sobreviveu até hoje, né? Muito robusto, muito forte e muito usado. E aí de você, se você não aprender COBOL, quer entrar na área de TI, eu recomendo que você aprenda COBOL. Vamos seguindo aqui para a nossa introdução para a gente poder entender o que é o COBOL de fato. Bom, primeiro nós temos que entender que as máquinas antigamente ocupavam grandes complexos, grandes andares. Aos poucos elas foram compactando em pequenas caixas chamadas frames, né? E esses frames eles faziam todo o processamento e havia um frame maior que sustentava todos aqueles frames, que era o frame principal. Daí vem o nome mainframe, né? A caixa principal, né? E todo o processamento era feito através deles, né? Então, por segurança, ninguém chegava nos mainframes. Quem chegava nos mainframes eram os terminais através de uma conexão de rede, através de switch, através de multiplexadores. Esses terminais que não tinham processadores, não tinham processamento, não tinham nada, eram chamados de terminal burro, na verdade, né? São os terminais 3270. Eles se conectavam ao mainframe através da rede local e aí fazia todo o processamento, né? Era assim que funcionava. E o terminal 3270, ele tem teclas de acionamento para fazer algumas execuções, uns atalhos de execução, atalhos de comando para dar diretamente com o mainframe. Hoje não existe mais terminal 3270. Hoje existem softwares emuladores do TN3270. Eles são instalados em PCs com Windows, com Mac, com Linux, inclusive iPad, né? Celulares também, tem aplicativos também, TN3270 para se comunicar com os mainframes, né? E eles têm as teclas de função, e essas teclas de função elas vão fazer determinadas execuções, são padronizadas para todo o sistema 3270 rodar esse tipo de execução, né? Só seguindo aqui um pouquinho,
A idealizadora, né, do COBOL foi a senhora Grace Hopper, né? Ela é uma almirante, né, da Marinha Americana. O nome dela total tá completo, na verdade, está aí, né? Grace Bristol Murray Hopper. Ela pensou o seguinte: poxa, por que que as linguagens de programação precisam falar a língua da máquina? Por que as linguagens de programação não são de alto nível? Foi daí que saiu o nome high-end, né? Não são de alto nível, né? High level. Elas poderiam ter mais familiaridade com os humanos do que com as máquinas. E aí, no meio, a gente teria um compilador que traduziria isso para a linguagem de máquina. E aí veio o conceito de compiladores. Então, o COBOL foi criado basicamente na língua inglesa, como se fosse comandos ditos, né? De forma humana, utilizando o idioma inglês. E a máquina interpretaria isso, né? Ou seja, o compilador transformaria esse comando, na verdade, de forma humana, traduziria em linguagem de máquina para que a máquina pudesse fazer o processamento, né? Então, aqui tem um pouco aqui sobre a história da Grace Hopper, né? Ou Vovó Grace, né? Eu só peço desculpa porque esse quadradinho meu aqui ele vai aparecer e vai tampar um pouquinho das próximas fontes, das próximas letras. Mas eu não queria que você se apegasse muito ao que está escrito aqui no slide, né? Eu queria que você prestasse atenção no que eu estou contando e tentasse ler o que fosse necessário, o que eu colocasse em evidência aqui, tá? Para ficar mais fácil. Vamos entender um pouquinho sobre a definição do COBOL, né? Então, a palavra é uma abreviação, a gente chama de acrônimo, né? É o acrônimo de Common Business Oriented Language, ou seja, linguagem orientada para negócios, né? Linguagem comum orientada para negócios. Por que comum? Comum porque o inglês é a língua mais falada no mundo, então é uma língua bastante comum em relação a isso, né? E linguagem, por que linguagem? É uma forma de instrução, uma forma de comunicação orientada a negócios. Por isso que eu falei no começo que COBOL é uma linguagem de gente grande. Ele funciona no background, ele funciona nas regras de negócio, no processamento mais pesado e mais bruto que existe em alguma coisa, né? Ele é feito para porrada, o COBOL é casca grossa, tá? É uma linguagem de computador orientada para negócios. As regras comandam o uso da linguagem e a fazem aplicável a problemas comerciais. Criada em 1959, tem passado por constantes aperfeiçoamentos, inclusive com versões para o Windows, né? Hoje em dia você tem compiladores COBOL para plataformas diversas, né? Para ARM, plataforma Intel x86, que é o PC que nós conhecemos normalmente hoje, né? Os mainframes, etc. Tá? COBOL ele é multiplataforma, ele é multibanco, ele é multiarquivos, né? E ele roda em qualquer sistema operacional que você colocar para poder rodar. Na verdade, ele com o compilador é que gera, né, o binário para qualquer tipo de sistema ou de arquitetura que você colocar. Nenhuma linguagem no mundo tem tanta versatilidade para rodar em várias máquinas, em vários hardwares, como o COBOL. É importante você entender isso, né? Todas as instruções são codificadas em inglês, em vez de códigos complexos. São programas mais extensos, porém mais claros e de mais rápido entendimento e assimilação, não só da linguagem como dos programas escritos na tela, porque é feito em linguagem humana, na verdade, né? Segundo estimativas, COBOL conta atualmente com aproximadamente 200 milhões de linhas de código, correspondendo por 70% das aplicações de negócio. Estima-se que há mais de 3 milhões de programadores COBOL empregados, né? Então, assim, essa informação aqui, na verdade, ela está obsoleta. Hoje, essa estimativa ela subiu para 93% das aplicações comerciais bélicas, ou seja, de exército, forças armadas, etc., e financeiras. Somando tudo isso, nós temos 93%, tá? Então, esse número aí já subiu um pouquinho aí. COBOL morreu, né? Então, essa aqui é uma pergunta que as pessoas fazem. Eu não vou ler, não vou ficar me atentando muito a esse slide aqui, mas eu quero explicar para você uma coisa. Voltar no que eu falei lá no começo. COBOL não é a linguagem da moda, né? Não é modinha, não vai ficar ouvindo falar de COBOL. COBOL não é linguagem de menino, de criança. COBOL é linguagem de gente grande, é jogo de gente grande, tá? Então, o COBOL, como ele roda em background, você não vai ficar ouvindo falar de COBOL assim como você ouve falar de outras linguagens qualquer. E qualquer chacota que você ouvir falar de COBOL, pede para o cara olhar o extrato do banco dele e tentar explicar de onde vieram aqueles dados, como aqueles dados foram processados. Não? Vai ficar mais fácil. Se você financiou uma casa pela Caixa Econômica ou alguma coisa assim, pode ter certeza absoluta, porque eu trabalhei na Caixa Econômica por 12 anos
E eu desenvolvi os sistemas de loteria, trabalhei nos sistemas de loteria, nos sistemas de habitação e no sistema de cartão de crédito, nos sistemas de conta corrente. Todos eles, sem exceção, rodam COBOL. Não só a Caixa Econômica, como o Banco do Brasil, o Banco Central do Brasil também. Isso só para falar em Brasil, tá? Isso para não falar os grandes varejistas, como Casas Bahia, Lojas Americanas, a Infraero, né? Grandes portos e o próprio Exército Brasileiro. Isso só no escopo do Brasil, fora o restante do mundo, tá? Nem precisa responder, né, se o COBOL morreu. A minha recomendação é que você aprenda, tá? Divisões do COBOL. O COBOL é muito organizado. Para isso, ele tem quatro divisões, né? Então, assim, a Grace pensou o seguinte: bom, além da gente ter uma linguagem humana, por que que a gente não facilita essa comunicação? Ou seja, do programador, da pessoa que está programando e desenvolvendo, com a máquina que está entendendo, para saber, está interpretando. E para isso foram criadas essas quatro divisões do COBOL: uma divisão de identificação, para fazer toda a leitura, toda a identificação daquele programa, a que ele se propõe, etc. Né? Uma divisão de ambiente, lembra que eu falei que o COBOL é multiplataforma, roda em qualquer hardware, máquina, equipamento, etc. Então aqui que vai ficar as definições dos periféricos, do ambiente que ele vai estar rodando. Né? A divisão de dados, onde a gente vai categorizar arquivos que vão ser acessados, tipos de arquivos, se estão indexados, se são dinâmicos, né? Bancos de dados, tudo vai ser especificado aqui na data division, inclusive numa áreazinha específica só para variáveis. O COBOL é muito organizado nesse ponto também. Por último, a procedure division, onde fica, eu chamo de parque de diversões, né? Onde fica toda a parte onde nós vamos codificar, nós vamos desenvolver o nosso código em si. Algumas regrinhas básicas aqui do COBOL, obviamente a gente tem que ter muito cuidado, porque ele é muito organizado, inclusive na parte do código. Engraçado que eu já peguei códigos COBOL que foram um lixo. Mesmo toda essa organização, tem gente que ainda faz besteira ainda, né? Então por isso que é muito importante a gente seguir as boas práticas, além dessas regras básicas aqui. Essas regras, elas praticamente obrigam você a ter um código organizado, mas elas não garantem que você tenha um código organizado. Por isso que, inclusive, para os meus alunos, nos meus treinamentos, eu ensino essas boas práticas também, né? Ou seja, da sua importância, porque se você desenvolver um programa muito complexo, lá na frente, se alguém for dar uma manutenção, não vai ter problema. Então, aqui nós temos os nomes das divisões, né? E parágrafos, que devem ser codificados na margem A, né? Coluna 8, né? Então, o COBOL, ele tem das colunas, você conta as colunas de 1 a 7, tem a parte da do comentário, na coluna 7 é comentário, e a partir da coluna 8 é chamado de área A, né? Todas as outras declarações são codificadas a partir da margem B. Então, a margem B começa a partir da coluna 12, ou seja, após quatro colunas da coluna 8, começa a margem B, e daí começa também as boas práticas, regras de indentação e outras coisas que nós utilizamos, né? Nós podemos representar a hierarquia do COBOL da seguinte forma: primeiro, regras para formatação de nomes, de 1 até 30 caracteres. Isso não entendo como limitação, entendo como organização, tá? Não podem começar, apesar de ser também uma limitação, claro. Não podem começar nem terminar com hífen, conter pelo menos um caractere alfabético, não podem ser palavras reservadas do próprio COBOL, que ele já utiliza, né? Podem conter letras, números, hífens, mas nenhum caractere especial. Não são permitidos espaços em branco dentro de nomes de dados. Literais numéricas, máximo de 18 dígitos, né? O sinal de mais ou o sinal de menos, né, à esquerda, para indicar essa polaridade do número que você está colocando, e o ponto decimal, que pode ser o último caractere, né? Dependendo da sinalização que você for utilizar e for colocar também, tá? Essas são as regras básicas aí. Falando sobre as divisões do COBOL, a primeira divisão é a divisão de identificação, né? O que é obrigatório aqui nessa divisão de identificação? Obviamente, a palavra, né, em cima, você começar a declaração de um programa COBOL como Identification Division, ou em alguns compiladores você pode colocar apenas ID Division, né? Ele vai aceitar também. E o Program ID, ponto, e nome do programa, ponto. Isso é o mandatório, porque se você tiver programando, por exemplo, com mainframe, com JCL, o JCL, ele vai fazer o link, ele vai comunicar com o programa através do nome que está no Program ID, e não necessariamente o nome do arquivo. É muito importante isso aqui, tá? Autor, nome do desenvolvedor, não é obrigatório, é opcional, por isso que está entre colchetes aí, né? E aqui embaixo tem um exemplo, né, de uma Identification Division, onde você tem lá o Program ID, tem o autor, e depois você tem comentado
algumas informações básicas desse programa, como qual sistema que ele pertence, qual o objetivo desse programa, quem foram os analistas, quem especificou, quem programou, qual foi a data, qual foi a linguagem, qual a versão. Se esse programa somar, perdão, se esse programa tiver alguma manutenção futura, vai ter que ser alterada a data, ou seja, a data e a versão dele, e assim por diante. Né? Vai ter que ser criadas novas linhas aí contendo as novas datas e os novos números de versão. Em Value Division é um pouco grande, né? Mas vamos falar sobre alguns itens que eles têm aqui bem interessantes aqui. A Value Division tem várias seções, então ela tem seção de configuração, que dentro da seção de configuração, que é essa seção aí, ó, Configuration Section, você tem Source Computer, Object Computer e você tem Special Names. Você tem a seção de entrada e saída e você tem a File Control, tá? Então aqui você tem algumas coisas bem interessantes aqui para você trabalhar com ela. Né? Eu não vou ler, ficar lendo o slide, vamos passar só para ser mais objetivo e vou explicando. Né? Quando você fala da Input Output Section, você está falando da seção de entrada e saída, está especificando inclusive arquivos ou como esse programa vai trabalhar com os seus arquivos, né? Se vai ser arquivo sequencial, né? Se vai ser um arquivo indexado, né? Quais são os tipos dos arquivos que nós vamos trabalhar e como que esses arquivos vão trabalhar, né? Se vai ser selecionado a partir do disco, né? Ou seja, qual é o tipo do acesso que vai ser feito nesse arquivo, né? E você vai definir um file status, um arquivo, perdão, uma variável que vai indicar qual o status daquele arquivo, né? Se aquele arquivo está aberto, se o arquivo está fechado, se o arquivo está em edição, se o arquivo está locado. Então tem várias vários números, na verdade, vamos dizer assim, IDs, que representam o status daquele arquivo através do file status. Né? Então, aqui tem um exemplo, né, de uma seção de configuração. Eu achei bem legal colocar isso aqui, o Special Names Decimal Point Scores, que é exclusivamente do Brasil, que é como a linguagem foi criada nos Estados Unidos. Estados Unidos, o ponto decimal é ponto normal mesmo, né? Aqui no Brasil, o ponto decimal é vírgula. Então, para você forçar o programa, né? Eu já peguei vários programas com erros de cálculos absurdos que o programador justamente tinha esquecido de colocar Special Names Decimal Point Scoma, ou seja, dizer que o ponto decimal é vírgula. Ele fazia cálculos astronômicos e o cara nem sabia por quê. Na verdade, ele estava usando vírgula como separador de milhar ao invés de separador de decimal. Tá? Se você não escrever decimal point scoma, ele vai fazer no formato americano. Se você quer fazer no formato brasileiro, você tem que dizer para ele que o ponto decimal é vírgula. Então, a partir da vírgula, ele vai considerar como casas decimais e não como casas de milhar. Né? E mais embaixo aí tem um exemplo da file control definindo um arquivo, né, e o file status dele, ou seja, uma variávelzinha que vai dizer qual o file status desse arquivo. Continuando aqui, você tem a file section, que é a seção de arquivos, e a working storage section, que é uma seção de trabalho onde você vai definir suas variáveis, ou seja, o que você vai trabalhar dentro do seu código. Então aqui tem um exemplo aqui, ó, da file section, onde você tem uma FD, FD é File Description, né? Você vai descrever o seu arquivo, você vai dizer quantos caracteres, né, que contém aquela linha, né, linha de registro do seu arquivo, né? Você vai falar sobre o nome do seu arquivo, se ele é padrão, é omitido, né? Você pode ter um nome, por exemplo, de um ID, uma chave, alguma coisa assim, tá? E embaixo você vai descrever o seu arquivo propriamente dito. Aqui na frente um exemplo sobre isso com mais detalhes, né? E aqui você pode dizer, aqui eu estou explicando aqui nesse slide aqui, ó, né? A quantidade de blocos que contém o registro, o label record, né? Se existe um rótulo, né, que vai se referenciar a esse arquivo para ser chamado, por exemplo, num JCL, né? Se esse arquivo ele tem algum meio externo, né, para poder ser acessado no VIOF ID, né? O número do nível, né, que vai de 01 a 49, aí são os detalhamentos, são os campos desse arquivo que ele vai ter, né? E aí tem uma hierarquia, que lá na frente a gente vai ver também como é que funciona. Você tem o nome do campo, né, que é o nome propriamente dito, né, do campo dentro do seu arquivo. Filler, você pode definir um filler, que seria uma constante, seria um espaço que você vai utilizar, mas sempre com valor fixo, né? Ele não pode ser variável, esse espaço não pode ser sobrescrito. E a cláusula redefine, você vai usar para fazer uma quebra, né? Tipo como se fosse um array. Você vai quebrar aquela variável, aquele campo, em vários pequenos campos, por exemplo.
Aqui tem um exemplo 1 aqui, ó, de uma FD básica, né, um file description, o nome da file description. Ele está dizendo aí que o recorde, né, o acesso do registro aí é F, né, fixo, né, e o tamanho dele dessa linha de 17. Então, um registro de 17 linhas, né? E aqui embaixo ele descreve em detalhes esse registro de 17 linhas, né, distribuído em quatro campos, né? São esses quatro campos que tem aí, ó. Se somar esses quatro campos aí, a gente tem um total aí dos 17 que ele vai fazer essa ocupação. E o exemplo 2, você tem uma outra FD, uma outra file description, tá? Que ela está descrevendo aí que tamanho desse arquivo ele pode variar de 1 até 32.750. E ele vai criar um campo único com esse tamanho. Porém, esse arquivo é um arquivo variável, de tamanho variável, que depende da quantidade que for preenchida. Esse segundo formato ele é interessante para a economia de espaço, para não ficar alocando espaço à toa. O de cima, se você preencher ou não os 17 bytes, ele vai sempre alocar 17 espaços, tá? 17 bytes. O de baixo, ele só vai alocar aquilo que realmente estiver usando. Vamos sobre o Working Stored Section, onde nós vamos criar as variáveis e constantes do nosso programa. Ele começa com o nível 77, que são variáveis elementares. Você não pode ter uma estrutura debaixo dela, não pode ter uma quebra. Por exemplo, se eu tenho um campo de CEP, você não pode ter a parte do sufixo e o prefixo do CEP, por exemplo. Você tem que ter um campo direto chamado CEP, com todos os dígitos que você quiser. Você tem um nível chamado 88, onde você vai trabalhar com valores booleanos, verdadeiros ou falsos. Então, aqui no nível 88 é onde você vai atribuir valores booleanos, né? E você tem os demais números, né, de colunas onde você pode realmente trabalhar uma estrutura, né? E ele tem basicamente dois tipos de dados: ou ele é numérico, tá? Números, né? Ou ele é alfanumérico, que são números, caracteres especiais, letras também, são todos os caracteres que você puder imaginar, tá? E aqui embaixo ele faz uma descriçãozinha básica aqui em relação a esses dígitos, né? Lembrando que quando você tem o Pictured Z, na verdade, é como se você tivesse omitindo zero à esquerda. Então, na hora de imprimir um relatório de uma variável que tem 10 dígitos, você vai imprimir só um dígito, ele vai aparecer 9 zeros e 1. Se você usa PIC de Z como se fosse uma máscara, vai aparecer apenas o algarismo 1 e vai suprimir os zeros à esquerda, por exemplo. Isso também tudo é ensinado no curso, né? A gente mostra, faz exemplos aqui, né? Exaustivos, na verdade, para você entender exatamente tudo isso que eu falei até aqui. Aqui tem um exemplo da Working, da declaração de variáveis. Então, você tem o um nível aí, ó, 77, com algumas variáveis. Percebe que essas variáveis não têm hierarquia, né? E embaixo você tem um caso, tá, aonde você pode usar o nível 88. O nível 88 você pode usar tanto no nível 01 como no 77. Nesse caso, você não está falando de hierarquia, você está falando de possíveis valores que aquela variável pode ter. Então, o nível 77, por exemplo, na última aí, ó, status fit, é como se fosse uma constante, que ela pode variar nos valores 10, 0, 22 ou 23, dependendo do status aí que você definir, da regra de negócio que tiver aí no seu programa, tá? Isso tudo também explicado no nosso treinamento, bem exaustivo, de forma muito bacana. Aqui um outro exemplo da Working Stored Section, onde você tem dois casos interessantes. Primeiro, você tem um caso de array, onde você tem uma ocorrência, né? Ocorre 13 vezes, ou seja, esse conjunto aí, ó, no linha, que é numérico de 2, e o texto da linha, que é alfanumérico de 78, na verdade você está falando de uma linha única do tamanho de 80, dividida em duas partes. E essa linha de tamanho de 80, ela pode se repetir no máximo 13 vezes, né? E embaixo você tem uma redefinição. O que é uma redefinição? É uma quebra. Então eu tenho uma variável, WS data dia, tamanho de 6, e eu quebro ela em três partes, cada parte com um tamanho de 2, né? Então, aí também é bem explicado o nosso treinamento, a gente faz vários exemplos também em relação a isso para você redefines também. E, por último, você tem a linkage section, né, que é uma área de comunicação entre programas e entre ambientes. É muito importante entender, principalmente quando você for programar em SIGS, né? É importante entender isso aqui. Então, aqui embaixo eu tenho um exemplo da Procedure Division, que é o parquinho de diversão. Eu amo a Procedure Division porque é onde a gente vai fazer, na verdade, toda a lógica, toda a codificação que a gente tem aqui, tá? E aqui eu tenho os performs, né? Que é uma forma de boa prática. Lembra que eu falei das boas práticas, né?
Então, tem um perform abre-arquivo, um perform lê-arquivo e um perform fim. Embaixo eu tenho os detalhamentos do abre-arquivo, o que o abre-arquivo faz. Ele dá um open input e depois dá um open output. E depois eu tenho o perform lê-arquivos, que ele faz um read dentro de um arquivo e faz um controle da contagem dos registros lidos daquele. Aqui eu tenho outro exemplo da procedure division, utilizando os nossos statements, né, para você poder entender exatamente como ele funciona. Observa que eu comecei lá o 00, ó, iniciais, depois eu fiz 00, abre arquivo. Poderia ter feito ali, ó, 00 iniciais, 100 abre arquivo e 500, por exemplo, lê arquivo, né? E a hierarquia dos 500 seria o que eu faço com cada registro que eu li, por exemplo. Na hierarquia dos 100 abre arquivo poderia ser teste da abertura do arquivo, se foi bem sucedida, se não foi bem sucedida, enfim. Mas você pode usar tanto procedures como sections também, tá? Não tem problema nenhum. Qual a diferença da procedure para section? A section normalmente é uma seção top-down, ela vai executando de cima para baixo, todos. E a procedure permite você fazer uma flexibilidade, você vai e volta quantas vezes você quiser. Você pode fazer inclusive um loop entre procedures, é muito interessante, tá? Dá para fazer entre section? Dá, mas o mais usual é fazer entre procedures, né? E falando um pouquinho aqui sobre os comandos, né, palavras reservadas que o COBOL tem, então você tem o if else aí, que são portas lógicas, você tem o perform, né, que é para você poder chamar uma execução, executar um procedimento, um parágrafo. Você tem o perform until, né, a combinação do until aí faz com que ele vire um loop, né? Então você tem que colocar uma condição de saída, uma condição de leitura máxima que ele tem aí. Você tem um move, que é um comando de atribuição. Você tem o add, que é um comando de adicionamento a alguma coisa, um comando de incremento. O compute, que é um comando para poder efetuar operações matemáticas, equações, etc. O evaluate, que também é uma porta lógica, é como se fosse um case, né, das linguagens que a gente conhece aí, né? Então é um if, é uma espécie de if, mas para testar os possíveis valores da mesma variável, né? Por exemplo, você tem uma variável chamada ano. Você sabe que a variável ano. É, no mínimo ela tem 1 e no máximo 12. Ao invés de usar um if, você poderia usar um evaluate, por exemplo, tá? Variável mês, idem também. E você tem também o accept, né? Que você vai fazer uma captura de alguma coisa digitada em tela e armazenar numa variável, né? Você tem o stop run, que é um comando de finalização de programa, que dependendo dos casos não é aconselhável utilizar. Você pode utilizar um go back, né? Que está abaixo aí. O display, né, ele mostra dados na tela. Call, ele vai chamar um programa. Se você estiver usando a linkage section, você pode passar parâmetros para o programa que você está chamando e receber de volta o resultado dos parâmetros, né, de acordo com o processamento. Go back, que eu acabei de falar agora, ele é mais interessante de usar do que o stop run, dependendo do caso, né. O input, né, você vai fazer a abertura de um arquivo só para leitura. Você vai abrir para poder ler os dados daquele arquivo, um relatório, alguma coisa. Você pode usar o output, né, para poder criar um arquivo caso ele não exista, ou o I/O para poder ler e atualizar um arquivo. Você pode usar o comando read para poder fazer a leitura de um arquivo, write para gravar linhas, né, para poder incrementar, seria um insert, semelhante ao insert do SQL. Rewrite, né, para poder fazer a atualização de linhas já existentes dentro do arquivo, sendo semelhante a um update do SQL, por exemplo. Delete, né, para poder deletar linhas, deletar informações, e o close para poder fechar o seu arquivo. Né? Então aqui um programa pequenininho, né, em COBOL, dá para fazer em menos linhas do que isso? Dá para fazer, dependendo do compilador que você utilizar. Por exemplo, se você utilizar o Open COBOL IDE, dá para você escrever simplesmente assim, ó. Primeira linha, que é essa linha aí de identificação. Segunda linha, que é obrigatória, você colocar o nome do programa. Terceira linha, você pode fazer a data division, tá? E quarta linha, dependendo do caso, nem data division. Vamos colocar terceira linha procedure division e quarta linha você pode colocar só o display. Quatro linhas no máximo, né? Só que, do jeito que o código está escrito aqui, dessa forma aqui, ele vai rodar em qualquer compilador, independente da plataforma, do que for. Esse é o menor programa comum para rodar em qualquer compilador. Ok? E para finalizar, o SIX, eu tinha falado lá atrás, lá, ele é um ambiente, né, como se fosse um sistema operacional, uma camada de um sistema operacional dentro do mainframe, mas é um ambiente transacional, ele funciona com base em transações. Né? Então, você consegue chamar programas e consegue executar rotinas e executar algumas tarefas próprias do ambiente SIX, utilizando os comandos do próprio COBOL.
Então, por exemplo, eu tenho aqui um exemplo, né, onde eu posso chamar um programa do Java, por exemplo, ou Java pode chamar um programa do COBOL, diretamente do COBOL, para fazer uma execução diretamente, né? E essa execução é sempre online, ela nunca é batch. Então, se ela é online, ela tem também timeout, ela tem tempo de processamento. Se ela é online, ela tem uma autorização de usuário para poder chegar e fazer uma requisição, né? O Java não consegue chegar em banco de dados do mainframe nem executar nada do ambiente mainframe. Tudo que o Java consegue fazer é ter permissão e autorização para executar um programa. E é esse programa que tem permissão e autorização para chegar no banco de dados ou para acessar alguma coisa do ambiente SIX, ou talvez para chamar um terceiro programa, um quarto programa e assim sucessivamente. Então, com isso, eu encerro aqui o nosso tutorialzinho de introdução ao COBOL. Espero que esse vídeo realmente ele tenha te ajudado, tenha te agregado, tenha te elucidado. Se tiver alguma dúvida, coloca aqui nos comentários que nós vamos tirar essas dúvidas com todo prazer. Até os nossos próximos vídeos, não se esqueça de se inscrever em nosso canal, de seguir nas redes sociais e de fazer parte do nosso grupo no Telegram. Os links estão todos abaixo aqui nesse vídeo. Um abraço, sou André Costa e até o nosso próximo encontro.